Vão até amanhã as inscrições do processo seletivo para a contratação de associações ou cooperativas de catadores de materiais recicláveis e reutilizáveis para a coleta de materiais descartados nos campi Sede e Ciências Agrárias em Petrolina e no campus Juazeiro. A entrega da documentação pode ser feita pessoalmente na Diretoria de Desenvolvimento Institucional da Pró-Reitoria de Planejamento e Desenvolvimento Institucional ou pelo e-mail sustentabilidade@univasf.edu.br. A Pró-Reitoria de Pesquisa, Pós-Graduação e Inovação da Universidade Federal do Vale do São Francisco, por meio do Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, abriu inscrição para a suplementação de bolsas para ações afirmativas destinadas a estudantes negros. As cotas vão ser concedidas apenas a candidatos cadastrados no Programa Institucional de Voluntários de Iniciação Científica. O valor da bolsa é de R$ 700, com duração de 6 meses. Para participar, o estudante deve estar devidamente matriculado em cursos de graduação da Univasf. As inscrições vão até o dia 16 desse mês, exclusivamente pelo formulário abre.ai/afirmativas2024. No mês de fevereiro, o restaurante universitário do campus Juazeiro continua fechado até o dia 18. Já no RU do campus Ciências Agrárias, é necessário fazer a reserva para as refeições, que vão ser distribuídas em marmitex devido à pouca demanda. Para realizar o agendamento, o usuário deve ir um dia antes ao local de retirada ou enviar um e-mail para ru@univasf.edu.br até às 5 horas da tarde. A distribuição do café da manhã é das 8 às 9 e o almoço de meio-dia a 1h30 da tarde. O restaurante do campus Petrolina Sede está funcionando normalmente. Essa edição do Se Liga Univasf fica por aqui. Até a próxima!